Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o chefe Alexandre Gimenez e nesse vídeo eu vou mostrar para vocês as massas dessa semana que vem no nosso kit 1. Tá? Então olha só, o nosso kit 1 normalmente ele é composto sempre de uma massa longa, tá? Um molho e alguns acompanhamentos. Nessa semana nós temos o tagliatelle de espinafre, pessoal, tagliatelle verde, olha só. Tá, então é uma massa clássica da região de Bolonha, principalmente, na Emília-Romanha. Então o tagliatelle feito com espinafre, a massa bem fresquinha. E para acompanhar, você vai receber também, tá, esse pacote, que faz parte do kit, com o queijo parmesão ralado e um molho de cogumelos, um molho de funghi. Tá, então aqui a gente tem o funghi seco, que é aquele fungo cogumelo seco, e cogumelos frescos também, tá bom? Então esse é o kit 1 e agora a gente vai ali para o fogão, que eu vou mostrar para vocês como que nós vamos finalizar essa pasta. Pessoal, vamos então para a preparação do nosso kit 1, nosso belo tagliatelle verde. Então, água fervendo, água com sal, tá? É importante que a fervura esteja bem forte mesmo. Tá? Essa é uma massa que ela cozinha relativamente rápido, tá? Então depende muito também do ponto que você gosta. Qual que é a minha recomendação? Tá? Que você cozinhe essa massa por entre 1 minuto a 2 minutos, que ela ainda vai te oferecer uma leve resistência na mordida, ou seja, ela ainda vai ficar mais firminha, que é o ideal para questão de textura, né? Para questão de absorção de molho. Ah, se você gostar dela um pouco mais macia, cozinha mais um minuto, cozinha mais um pouquinho, prova, é importante provar, né? Então deixa ela cozinhando, tira uma fitinha, prova, vê se ela tá no ponto para você, ok? Então vamos lá. Sempre que você for colocar o tagliatelle na água, coloque dessa forma aqui, ó. Você vai soltando ele, distribuindo ele na água. Se você colocar ele tudo de uma vez em um monte só, tá? Ele pode acabar grudando. É, apesar da massa já ir curada, já ir um pouquinho mais firminha, tá? É importante você fazer esse processo. E depois que você colocar na água, tá? Com uma colher, com uma pinça, com o que você tiver à mão, você dá delicadamente uma leve soltada nele para que ele fique todo envolvido pela água do cozimento. Nesse tempo que você colocou a massa em uma panela ou uma frigideira, nós vamos pegar o nosso molho de funghi e vamos colocar. Vamos abrir aqui um pouquinho mais e vamos colocar direto na panela. Ah, então esse aqui é um molho para quem realmente gosta de cogumelos, né? A combinação desse molho com o tagliatelle é clássica. É muito saboroso. Então vocês vão pegar uma concha, um pouquinho dessa água aqui do cozimento, que tem sal, tem um amido da massa, coloca um pouquinho aqui no molho, mais um pouquinho, vamos deixar o molho ferver bem. E aí, pessoal, você pode usar um escorredor quando você tem um macarrão, né? Tirar a água, escorrer. Se você quiser manter a água, às vezes você vai cozinhar um pouquinho mais, vai cozinhar alguma outra coisa, ou quer aproveitar a água para o cozimento, tá? Você pode usar uma peneira, como essa aqui, por exemplo, ó. Fica fácil de você escorrer e trazer a sua massa aqui para dentro da frigideira, ó. Então é uma dica você fazer isso rápido, sem você precisar também jogar toda a água no escorredor. Pronto. E agora, posso desligar o fogo. E eu vou finalizar aqui na panela mesmo, ó, fazendo com que a minha massa absorva todo esse molho. É, então, o tagliatelle artesanal que a gente faz, pessoal, ele já vem com essa textura capaz de absorver bem o molho, né? Então ele fica realmente muito saboroso. Se você observar que precisa um pouquinho mais de
de água, quer deixar o seu molho um pouco mais cremoso, né? Você pode aproveitar, colocar um pouquinho mais e... Perfeito? Agora a gente vai ali para a bancada para eu montar os pratos para mostrar para vocês uma sugestão de apresentação. Vamos lá? Bom, vamos lá então, pessoal, para a sugestão de apresentação, tá? Uma porção bem legal, bem boa para duas pessoas, tá? Então, olha só, a massa tá aqui, ó, bem envolvida. Se você observar bem, pessoal, é um creme, ó, mesmo que você coloque a água da cocção, ela absorve, tá? Então, isso vai agregar bastante sabor para o preparo. Vamos lá, vamos colocar aqui no prato. Legal, dá uma... Bom, uma sugestão, pessoal, se você tiver uma salsinha em casa ou alguma outra erva que você goste, tá? Um tomilho, por exemplo, combina bem com um cogumelo, tá? Você pode finalizar com a erva. Vai dar um toque também, além do visual, vai trazer um aroma, vai trazer um sabor extra. E o parmegiano, né? O parmesão que vem junto com o kit para você finalizar também. Se você quiser finalizar também, colocar um pouquinho de azeite, um fiozinho de azeite também fica bem legal. Fiquem à vontade, tá? Então, aqui está as duas porções que vem no seu kit 1, né? A massa de espinafre, um tagliatelle de espinafre, massa clássica da Emília Romanha, com um belo molho de cogumelos, tá? Finalizado aqui com parmegiano, um pouquinho de salsinha. Eu espero que vocês aproveitem, espero que vocês gostem, tá? E até o próximo vídeo.